Em Rio das Antas, no meio-oeste, as escolas municipais contam com câmeras de monitoramento que captam áudio e vídeo. E isso auxilia não somente na segurança, mas também pode ser usada para impedir aquele comportamento que de repente não é muito bacana dentro do ambiente escolar. A Lara Santos e o Zé Adriano prepararam reportagem. A Escola Nucleada Municipal Jacinta Nunes conta com 50 câmeras instaladas em 18 salas de aula, além do monitoramento em todos os ambientes escolares, exceto nos banheiros. Ao todo, são mais de 700 alunos. A Patrícia é mãe de um dos estudantes da escola e também é professora de ciências. Eu tenho um filho aqui na escola e também tenho um filho na creche, então eu tenho um bebezinho lá. É uma segurança... Não só para a gente entender o que está acontecendo na escola em si, mas para qualquer coisa que a gente tenha a dúvida, né, que gere a dúvida para nós pais, a gente pode recorrer aos coordenadores, eles estão sempre prontos para nos atender. Para a professora de educação infantil, as câmeras facilitaram o trabalho, não mudando em nada na rotina diária. Dia a dia, ele acaba não sendo assim muito fácil e crianças, às vezes... As coisas assim de criança, né? Às vezes um atrito aqui, outro ali, entende? Então é uma forma assim de comprovar os dois lados, né? Então tem como você verificar isso pelas câmeras, né? E aí sai da dúvida, porque às vezes a fala da criança, né? Um conta uma coisa, outro conta outra, entende? Então eu vejo assim um ponto positivo tanto para os alunos, tanto quanto para nós professores. Mas para que as câmeras fossem instaladas, foram necessárias a realização de uma audiência pública e a criação de uma lei municipal. Esse projeto é um projeto de Deus, onde Rio das Antas foi agraciado como o primeiro município a instalar as câmeras com áudio e sistema de monitoramento. Isso mudou para melhor a vida das nossas famílias, das nossas crianças, onde acabou com qualquer tipo de injustiça. Aumentou a eficiência e a eficácia do nosso sistema de ensino municipal. Ao todo, são quase 200 câmeras instaladas nas 5 escolas do município. Aqui na sala de monitoramento, é possível observar desde a sala de aula até ambientes externos dos educandários. Nesta sala, uma pessoa é responsável por manusear e fazer a auditoria de todo o sistema de ensino da rede escolar. O local não é aberto ao público, mas os pais podem solicitar as imagens quando quiserem. Então ele vem, ele chama ou a Débora, que é a nossa menina aqui do monitoramento, coordenador, ou a mim mesma, e faz um pedido. Esse pedido daí consta também o local, o horário, pontos específicos para que a gente possa ir mais diretamente aonde está aconteceu o fato, né? E com isso, a gente traz aqui para a menina do monitoramento e ela vai observar e fazer um relatório tudo o que houve, além de salvar a imagem. Depois disso, as informações são repassadas para a pessoa que fez a solicitação. Para a secretária, ter as câmeras vai além do quesito segurança. Se foi uma questão pedagógica, a gente reforça para o professor o que ele tem que fazer, quais as mudanças que ele tem que fazer. Se foi um pai de aluno, o que aconteceu, qual foi as nossas atitudes com relação ao fato ocorrido, o que nós fizemos com relação ao fato, todas as demandas, as atitudes, né, relacionadas ao fato. Então isso fica tudo registrado e aí retorna aqui para o monitoramento novamente. E aí ela começa também a estar observando se houve melhoras ou não. Isso tanto pedagógico, quanto disciplina, quanto qualquer situação que alguém venha questionar. O diretor da escola diz que a adesão por parte dos pais foi melhor do que o esperado. Os pais se sentiram mais seguros em relação a esse monitoramento. Então, a gente também, enquanto escola, enquanto gestor, a gente também ficou mais aliviado.